tudo bem com vocês? No Maé, na minha língua, quer dizer olá. Eu me chamo Ena Ticuna, eu sou do povo indígena Ticuna, do Alto Solimões. A minha aldeia está localizada no município de Tabatinga, no estado do Amazonas, onde está os povos Ticuna. E é um prazer estar aqui com vocês, falando sobre a alimentação indígena. Falar da alimentação indígena é falar de mim, é falar da alimentação brasileira. Porque a alimentação brasileira ela tem muito influência, né, da comunidade, da alimentação indígena. Principalmente também africana e portuguesa. Mas nós, como os primeiros habitantes, né, do Brasil, nós já tínhamos a nossa alimentação. A alimentação indígena, na aldeia, a gente tem um princípio. Todos nós, principalmente mulheres, homens, a maioria do nosso tempo é sempre em dedicação à alimentação. Nós acordamos muito cedo para fazer o plantio e também para fazer a nossa colheita. A alimentação indígena, antigamente, era muito saudável, porque a nossa alimentação era a base de raízes dos rios, dos lagoas, do mar, né, e da mata, porque o nosso encontro, o nosso ensino é sempre o quê? Observando os animais. Na aldeia, a gente aprende desde criança, caminhando na mata, a gente via quando o pássaro comesse aquele alimento, a gente podia consumir. Então, no nosso entendimento indígena, os animais são os nossos professores, porque com eles nós aprendemos a nos alimentar, escolher o nosso alimentação saudável, porque a gente pode confundir uma fruta bem bonita e ela é venenosa. E ali que eles ensinam para nós como nós nos alimentamos quando estamos na mata, né? É observando sempre os animais. A alimentação indígena é sempre na base de raízes, frutas, né, e tubérculos. É raridade a comunidade indígena comer carne. Nós somos conhecidos mais como herbívoros do que carnívoros. Por que, Vena? Porque nós indígenas comemos muita fruta e no seu tempo de maturação. Por que no seu tempo de maturação? É porque a gente entende que na aldeia só se dá aquele alimento no seu tempo que o nosso corpo, ou seja, o nosso organismo necessita daquela vitamina, daquelas sais minerais. É o tempo que vai ter o tempo de melancia, vai ter o tempo de ingar, que são os alimentos nativos nossos, né? Abio, né? Taã, na minha língua, né? Que são as frutas nativas lá da minha região. Ele não tem todo ano. Ele só tem uma época. É a época que o nosso organismo está precisando daquelas benefícios, né? Com vitamina A, vitamina C, né? E assim que nós aprendemos. Já você pergunta, mas eu vejo sempre vocês comendo carne. Sim, o indígena come carne também e peixe também, que são carnes brancas. Só que o que acontece? Na alimentação indígena, a gente tem uma fase de separação. O nosso cotidiano, o nosso dia a dia é sempre comendo raízes. Por isso que o nosso pão de cada dia é a mandioca. Com a mandioca nós fazemos muita coisa. Exemplos, nós fazemos desde a nossa farinha, desde a beiju, que aqui vocês conhecem como tapioca, né? Fazemos as nossas bebidas fermentadas, né, de mandioca. Então nós fazemos nossos vinhos também, né? Tudo tirando de raízes, principalmente a mandioca. E a carne nós utilizamos somente quando nós fazemos nossos rituais. Por exemplo, na cultura do meu povo Ticuna, a gente tem o ritual da moça nova.
quando vem a primeira menstruação da menina indígena, ticuna, ela é isolada, ela é separada, né, do grupo, onde ela aprende todo o conhecimento da alimentação, né, do casamento, de filhos, né, porque ali ela vai sair mulher. É o tempo que os guerreiros vão caçar. E outra coisa, nossa alimentação, quando é carne, não pode caçar fêmea, somente macho, porque fêmea ela produz vida e produz o alimento que pode ser consumido daqui a 1 ano, daqui a 2 anos. Então, na cultura indígena, não se mata fêmea. A fêmea, ela produz, é vida. A gente tem muito respeito por isso. Então, são sagrados para nós os animais. Porque deles, eles nos ensinam muita coisa. Então, por isso que na alimentação indígena, o indígena é mais herbívoro do que carnívoro, porque se usa a carne somente quando tem um ritual. E ritual não se acontece todos os dias. É só quando uma indígena menstrua na aldeia, né? E não é sempre, né, que uma indígena menstrua, né, que ela tem a sua fase de menina para mulher. Então, é tudo uma questão cultural, né? Então, a alimentação indígena, ela é muito rica, né, em proteína, em sais minerais e nutrientes. Por isso que você vê nas aldeias nativas, que não tem muito contato com a cidade, você vê o indígena forte, o indígena com cabelo liso, brilhantes, né, com a pele bonita, não se, sem ser ressecado, porque é a alimentação. Por isso que eu sempre digo, a boca ela é a porta da vida e da morte, porque tudo que você consome, você vai saber que tipo de benefício você vai trazer para o seu corpo. E a mesma coisa, quando você come uma alimentação que é industrializada, que é cheio de agrotóxicos, cheio de conserva, você vai saber que aquilo pode trazer uma doença. O que acontece muito, né, nas grandes cidades, né, em grandes metrópoles, é a epidemia do século, que é a doença maligna, né, que não tem cura. E é descoberto sempre 2 meses e já vem a morte. É tudo isso, é má alimentação. Mas é muito fácil você ter uma alimentação saudável. Primeiramente, é você comer bem. É separar o que realmente seu corpo necessita. É ter cores, é ter vida. E onde nós encontramos tudo isso? Na natureza. Por isso que o indígena briga, chora pela terra, porque a terra nos dá tudo, nos dá a vida, nos dá o alimento. É dela que nós tiramos todos os nossos nutrientes. Nós na aldeia não precisamos de drogaria, porque nas ervas nós encontramos a nossa cura. Sabemos quando, no momento que nós, o nosso corpo precisa daquele tipo de ervas, daquele medicina nativa, para fazer chá, para curar a nossa dor de cabeça, ou nosso estômago, ou uma febre. Então, tudo isso nós encontramos na natureza. É muito você ver agora o povo brasileiro do século XXI se alimenta muito de agrotóxico. Segundo a Anvisa, a população brasileira, um cidadão por ano, come, se alimenta-se de 5 quilos de agrotóxico. Isso é vida? Não é vida. Para você ter uma alimentação saudável, faça que nem os povos indígenas, faça a sua própria criação de horta, sua própria hortaliças. Porque ali você vai saber que tipo de substância que você está usando. Você vai comer o seu alimento no seu tempo de maturação. Por isso que a maioria dos indígenas não tem câncer. Mas aqueles que têm muito contato com a cidade, vai ter.
vai morrer muito mais cedo. Então é o momento de nós, seres humanos, olhar para a nossa alimentação, olhar com o amor, com o equilíbrio. É muito fácil. Eu sempre digo que a reeducação alimentar, ela é a base de tudo. É difícil? É. Não é fácil, porque você teve uma criação já com um pensamento que se come carne, se come arroz, se come toma-se refrigerante, muita cerveja. Isso não vai te trazer uma doença agora. Isso vai trazer a doença daqui a 2, daqui a 3. Ele vem lentamente. É a forma que você está se alimentando. É a forma que você está se matando lentamente. E quando você descobre, é muito tarde. Então, por isso que nós estamos hoje aqui. Eu, como indígena, como nutricionista, falo para você. Reeducação alimentar é você aprender a comer novamente. É você voltar a ser criança. É fazer as suas escolhas do bem para a sua vida. Onde se encontra isso? Nas hortas, nas raízes, nas frutas. Eu não preciso matar peixe, eu não preciso matar porco, eu não preciso matar vaca para ter uma alimentação saudável. Nosso corpo precisa de uma base, de uma alimentação com equilíbrio, com cores, com vida. E isso encontro na minha aldeia, eu faço minhas escolhas, eu vivo duas culturas, eu sei o que estou falando. A alimentação indígena é isso, é você conhecer a sua essência, é você conhecer a sua espiritualidade, é você conhecer a sua vida, porque a sua vida está na palma da sua mão e está na sua boca. Essa é a informação que eu gosto de passar para vocês. A boca, como eu falei, é a porta da vida e da morte. Faça suas escolhas, porque as consequências vêm lentamente, mas ela vem. O corpo, o espírito e a alma, na minha cultura indígena, andam juntos. Vou te falar por quê. Na aldeia, antes de a gente entrar para colher o nosso alimento, a gente pede com licença para a natureza. E no momento que a gente colhe a planta no pé, a gente pede com licença. Porque no nosso entendimento indígena, que isso eu aprendi com a minha avó, que a árvore, eles têm sentimento. Eles escutam quando nós conversamos com eles. Então é sagrado você pegar uma fruta e não pedir com licença, eu estou te comendo. Estou me alimentando com você. Ele tem vidas. E na aldeia, desde pequena, eu aprendo que assim que eu como a minha fruta, eu tenho que plantar ela. Porque os meus filhos vão consumir daquilo. É assim que foi passado em geração em geração. Porque os povos indígenas são povos ágrafo. Ágrafo é aquele que não tem o conhecimento, ou seja, não tinha o conhecimento do papel e da caneta. Então toda a nossa história é passada para nós na oralidade, de pai para filho. Então esses conhecimentos que eu estou informando a vocês é passado para mim em geração e foi passado para mim pela minha avó. A minha avó sempre me ensinava, comeu aquela fruta,
a semente dela você vai plantar, porque dela, daqui a 10, daqui a 20 anos, seus filhos vão comer. Porque essa que eu plantei, ela vai, né, vai ficar, vai virar pó, entendeu? Então a gente aprende assim na aldeia. Nós aprendemos assim na aldeia. Você comeu o seu alimento, se tem semente, você tem que plantar. Você faz isso? Você come uma fruta e você já pensa na geração que vai vir? Não, né? Acho que ninguém pensa nisso. Isso é o que a gente aprende na aldeia. Por isso que na aldeia a gente tem muitas frutas. A nossa conexão com a natureza, com a espiritualidade, ela é muito forte, né? Porque dela é o ensinamento do conhecimento, das ervas. Como é que eu aprendo? Como é que eu sei que aquela folha, aquela planta, aquela raiz pode me curar? Se não teve nenhum estudo, é tudo empírico. Não. Conhecimento para nós é dado espiritualmente. Então nós conseguimos fazer o teste com o nosso próprio organismo, mostrando que aquela erva vai me curar daquilo. Se eu tiver uma dor de garganta, que é o que mais matava o índio, o indígena, né? A gripe, né? Que quando os portugueses, os espanhóis tiveram contato com os indígenas, os indígenas morreram mais do que? Mais de gripe, né? Porque através da roupa eles transmitiam as doenças que não era conhecido, não era uma coisa conhecida para nós da população indígena. A colheita na nossa comunidade indígena é tudo em conjunto. É muito lindo, porque a gente não tem aquilo que nós conhecemos na cidade. Ah, aquela fruta é minha. Ah, o plantio é meu. Na comunidade indígena a gente trabalha em coletivo. Nada é de ninguém, tudo é de todos. Na hora do plantio, na hora da colheita. A colheita, o plantio fica muito na responsabilidade das mulheres. As mulheres fazem a colheita, os homens pegam as mais pesados, né? Que é fazer a roça, né? É fazer a terra para o plantio, e a colheita faz em conjunto, faz o homem e a mulher, né? Isso é uma alimentação em conjunto nas nossas comunidades indígenas. Até hoje é assim, os dois trabalham, as crianças trabalham, né? É tudo conjunto, a alimentação é alegria, é o momento que você está contando, é o momento que você vê crescer. Você viu um plantio seu sendo colhido por você? É muito lindo quando você planta e você come, porque você vê aquela essência do que você está comendo, é que você plantou. É muito lindo ver isso. Eu lembro que quando eu estive na aldeia, quando era criança, minha avó, né, como eu comentei com vocês, minha avó falou assim: você lembra daquela planta? Aquela fruta? Eu falei: lembro. Aquela fruta foi você que plantou. E quando eu olhei para a planta, né, e eu vi ela dando muitas frutas, e ela falou: não é só você que se alimenta, é a comunidade que se alimenta hoje. E isso me chamou muito a atenção, e isso quero passar para os meus filhos, né? Você come o alimento, você tem que plantar, porque dali você vai ver a educação que foi ensinado, né? Se você não planta, você não tem como colher, entendeu? E aí a alimentação sustentável, alimentação saudável, orgânica, né? Sem corante, né? Sem mistura industrializada. É uma alimentação que você vai se sentir feliz, né? Com seu corpo, com sua boca, né? E eu me senti muito honrada quando a minha avó me mostrou e me ensinou essa sabedoria, né? Que muitas pessoas hoje, eu falo gente mesmo, porque você come uma semente e você joga, né? Você não planta ela. Você não vê que aquilo é uma vida,
aquilo é um alimento. Se você está se alimentando, porque alguém plantou, né? Então a gente não pensa assim na cidade, a gente pensa com outros níveis, né? Você pensa no, na facilidade, no que vai te facilitar mais, porque o dia a dia da pessoa não tem tempo para aquilo, não tem tempo. Mas você vai ter tempo quando você estiver doente. Aí é o momento que não tem mais resultado, é o momento que o seu corpo já não está mais aguentando, é o momento que não dá mais cura, entendeu? É o momento de cura é hoje, é o momento que você está se sentindo. Não é para ter um corpo definido, não é para ter uma pele bonita. Vai muito além disso, vai além da nossa essência mesmo, vai além da nossa saúde. Porque obesidade não é saúde, diabetes não é saúde. Remédio, você ter uma cartela de remédio não é saúde. Saúde é a alimentação. Saúde é o que você come verdadeiramente. É o que você realmente sabe que aquele vai te dar nutrientes, é sais minerais. DA é a base de tudo. DA é água. DA é vida. Então nunca esqueça de beber água. Água é vida, é a nossa essência, é a nossa fonte, é a que nos movimenta. O ser humano pode ficar 5 dias sem comer, mas sem água não. Falar da saúde da mulher indígena é falar de mim. A saúde nas comunidades indígenas, elas são muito diferente uma da outra, né? Vou falar da minha cultura ticuna. Como que é a saúde da mulher indígena? A gente aprende muito com a medicina tradicional mesmo. Até no momento de você ter um bebê, né, é muito diferente da cidade. Aqui eu vejo, logo no começo, é porque eu saí da aldeia aos 12 anos de idade. Me vi como que eu estava integrado numa sociedade que não era minha. Porque até os meus 12 anos, eu não falava a língua portuguesa. Eu aprendi a falar a língua portuguesa para eu poder me expressar, para poder conversar com os meus amiguinhos da escola, né? Porque eu morava na aldeia, a minha infância inteira na aldeia, e de repente eu tive uma mudança porque meus pais quiseram, né, que os filhos pudessem estudar na cidade, para ser alguém, para poder defender a nossa causa, os nossos direitos, porque os direitos indígenas, na Constituição Federal, tem apenas 30 anos. É a minha idade, né? Os nossos direitos indígenas é muito recente, né? Apesar de que nós indígenas estamos aqui há muitos séculos, né? E nós não... Era sempre o indígena sendo tutelado. É sempre o indígena falando... Terceiras... Segundo, as pessoas falando pelo indígena, como se o indígena não tivesse voz, né? O indígena sempre é aquele sinônimo de ultrapassado, de inocente, né? Que não pode aquilo, que não pode aquilo, né? Só que não. Nós indígenas, nós temos a nossa capacidade, nós temos a nossa cura, nós temos a nossa sabedoria, a nossa espiritualidade. Então, na saúde da mulher indígena, ela é linda. O cuidar do corpo, o cuidar da alimentação, é o cuidar do nascimento quando nasce um bebê na aldeia. É o momento quando você menstrua, na minha cultura ticuna, é o momento que você não faz. Imagina, na cidade, que tem muitas mulheres, no momento dela de menstruar, elas não podem trabalhar. Seria perfeito. Isso acontece na minha aldeia. Quando a indígena menstrua na aldeia, ela não pode fazer nada. Ela não pode tocar no alimento, não pode fazer o alimento, ela tem que ficar isolada durante os dias, durante os períodos que ela está menstruada. Porque no nosso entendimento indígena, os homens, quando uma indígena está na sua menstruação, os guerreiros não chegam perto dela, ela não pode ser tocada. A alimentação dela é separada. Isso acontece
nos dias atuais de hoje, no meu povo, quando eu me encontro com a minha mãe e fico nos meus dias sagrados, minha mãe também não deixa eu fazer nada. O meu pai não deixava eu fazer nada. Eles não se alimentavam do nosso alimento. E isso foi um choque para mim quando eu fui morar na cidade. Porque na cidade você pode tudo. Você não tem um respeito com o seu corpo. Né? Porque naquele momento a mulher está sensível. É o momento que ela precisa descansar. O corpo dela, o organismo dela, necessita de um descanso, uma preparação. Isso acontece na minha cultura indígena. É o cuidar da saúde da mulher indígena. É o tipo de alimentação que ela tem que se alimentar. Não é todas as frutas que ela tem que comer também no tempo da menstruação dela. Nem peixe pode ser consumido. Consume ervas, raízes, mandioca, milho, batata doce. Toma-se chá para não dar cólica. E é nesse momento ela precisa. É o que nós conservamos até nos dias de hoje na minha aldeia. Por isso que quando nós fazemos o ritual da Moça Nova, é o momento que ela menstrua, fazemos o ritual do consagramento de menina para mulher. Então é o momento que o nosso corpo precisa de isolamento, de estar sozinha. E não é respeitado isso na sociedade. Não tem uma lei que possa falar, é o momento dela descansar, deixa ela quietinha ali. Não, aqui você trabalha, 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 trabalha e explode. E o mais importante, quando vem o nascimento de um bebê, aí tem a preparação. Preparação do quê, Vena? Quando ela está no período final do indígena, porque a gravidez para nós não é doença. Gravidez para nós é saúde, é vida. E muitas pessoas hoje mostram que a gravidez, eu não posso fazer nada, não posso correr, não posso dançar, não posso cantar, então minhas pernas estão inchadas. Isso é tudo a alimentação. Você tem que correr, você tem que nadar, você tem que cantar, você tem que pular na aldeia. Porque se você anda, se você tem uma alimentação balanceada, com raiz, com ervas, você vai gerar o bebê facilmente. É raridade nas aldeias ter parto cesariana. É tudo parto natural. E a mulher indígena não sofre. Sofre aqui porque você tem muita alimentação errada. Na aldeia você não tem isso, você tem um preparo para ter. Você tem o seu alimento. Né? Lá na aldeia a gente consome muito antes de a gente gerar o nosso bebê, já nos segundos, já no último mês da gestação, a alimentação é muito mais tranquila, muito mais lenta. Você tem que comer a alimentação. Eu lembro minha avó dando para minhas tias mingau de banana da terra, né? Feito na mão mesmo, ralado na mão, tomava como mingau, peixe. Assado, nada de cozido, nada de fritura, que não é do nosso costume ter fritura, né? Nós não usamos azeites, né, da cidade. Azeite é raridade na comunidade indígena. Azeite a gente utiliza como óleo corporal, né? Quando tem uma casca de tartaruga, quando tem, nós chamamos de mucura, né? Os animais que tem, a gente pega a essência, né, e passa na barriga, para não ter aquela famosa estrias, né? Usamos esse tipo de óleo. E no entendimento indígena também, aquele óleo vai te dar a melhor preparação na hora de você ter o parto. Né? Então a alimentação é muito balanceada. Pós-parto, a alimentação é muito mais rígida. Não somente para a mulher e para o homem também. Os dois ficam utum. Na minha língua quer dizer, os dois são sagrados. O alimento que ele tem que comer, o alimento que a esposa tem que comer. Se ele comer o alimento errado, vai prejudicar a criança. Então, durante os primeiros meses, a alimentação deles tem que ser alimentação muito mais
rica em potássio, em cálcio, né, em sais minerais por causa do neném. Pimenta, principalmente, que é muito consumido nas nossas aldeias, não pode ser consumido porque prejudica a criança, o bebê. O modo de entrar é diferente. Você fala: "Nossa, o meu bebê chora tanto, mas tanto na casa". Sabe por que que ele chora? Porque ele não foi apresentado. Na aldeia, assim que nasce o bebê, a gente apresenta ele para todos os familiares, olhando: "Aqui está a sua mãe, aqui está a sua avó. Essa é a sua oca. Esse é seu lar". Porque a criança, ela escuta, ela entende, ela sente a energia, ela sente a espiritualidade. E você vê que a criança indígena, ela não chora. 1 ano, 8 meses, ela já está nadando, já está andando. Não é aquele cuidado que você tem: "Ah, que ela pode pegar um bicho no pé. Ah, que ela vai ficar doente". Doente se ela não tiver contato com a natureza. Se ela não tiver descalça, ela tem que pegar, sim, as vitaminas do chão, os sais minerais do chão, para que ela possa ter o corpo protegido. É assim que é o nosso entendimento na cultura indígena. E a saúde da mulher indígena vem assim, através da alimentação, o cuidar dela até os 6 meses. Depois de 6 meses, ela pode já trabalhar, já ficar à vontade, né? Olha o cuidar que nós temos na aldeia com uma mulher gestante. É diferente, né? Aqui não aconteceria. Aqui você vai ter o seu parto, daqui a 2, 3 meses você está de volta. Nem isso, eu acho que é 1 mês você está de volta. E o cuidado, neném? E onde está a espiritualidade? Daqui a pouco está na creche. Na aldeia nós não temos creches. Na aldeia não temos asilo. Sabe por quê? Porque os idosos para nós são o T1 e as crianças para nós são o T1. O T1 quer dizer sagrados. Os velhos, os anciãos são os nossos professores. Ali está todo o conhecimento das nossas ervas, está ali está todo o conhecimento das nossas frutas, das nossas raízes. Ele tem a sabedoria de nos passar na oralidade. E na cidade, você vê um idoso, você não tem paciência de escutá-lo. Você não tem mais paciência de ouvi-lo. Na cidade, você deixa o idoso porque você não tem tempo de cuidar dele no asilo. Cadê o amor? Aonde está o amor que aquele velho te passou? Onde está o conhecimento daquele velho te passou? É isso que nós, na aldeia, preservamos: a união, o amor, a família. Isso tudo gera o quê? União. E a nossa conversa e o trabalho coletivo é sempre na base da alimentação. Então, a alimentação na cultura indígena é a base do princípio de tudo. É ali que começa tudo. É hora de colher, a hora de dançar, é hora dos rituais, é hora da alimentação. Por isso que a nossa convivência na cultura indígena é sempre olhando a alimentação e olhando os bens. Na aldeia você vê centenas de frutas diferentes, frutas que são desconhecidas nos lugares que nós estamos, né? Lugares de metrópoles que você nunca vai ver. Aqui eu nunca encontrei alimentos que eu encontro na minha aldeia. Aliás, vou estar fazendo agora, né, a minha viagem e eu vou gravar essas frutas nativas e eu vou mostrar para vocês.